Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Adriana, sou do canal Delícia Fernandes. Galerinha, hoje eu vou fazer resenha desse batedor, tá? De gema. Eu comprei na Avon. Eu vou mostrar para vocês. Ó, esse batedor aqui, ó. Aqui diz que faça vitamina e chocolatado, bata ovos, claras e neves. Tá vendo? É, vou fazer o teste aqui. Eu paguei R$29,99. Olha como que ele é. Agora, peguei uma clara, né, ó. E antes de eu começar a fazer receita, estou fazendo a corrente do bem. A corrente do bem é eu vou divulgar três amigos assim, que tem menos de 1.000 inscritos, tá? No começo eu vou começar a divulgar os amigos que têm menos inscrito. Isso se chama assim corrente do bem. Eu sempre fiz, tá? Mas divulgando vários amigos. Agora eu vou divulgar amigos que têm menos de 1.000 inscritos, tá bom? Aí depois eu vou divulgar também os amigos que têm mais inscrito, tá bom? Vou falar para vocês aqui, ó. Tá aqui no papelzinho. Eu vou divulgar Diná Cosmético, tá? Ela faz abertura de caixa, tá? Tá bom. A Zenaide Pereira Silva, tá bom? Ela faz abertura de caixa, ela faz resenha, ela faz kit. No canal dela tem tudo um pouco. Vou deixar todo o link na descrição do vídeo. E Rosiane Silva, ela faz abertura de caixa da Avon e resenha de produtos, tá bom? Vou deixar todos os links na descrição dos meus vídeos, tá bom? Cada vez que eu fizer um vídeo de resenha de alguma coisa, abertura, eu vou fazer a corrente do bem, tá bom? Agora eu vou começar a bater, tá? Aqui tem uma gema, ó. Só que você tem que fazer assim, ó. Tem que apertar, ó, pra baixo. Ó. Haja mão, hein? Haja mão. Gente, eu pensava que isso aqui era muito simples, viu? Olha só. Ó, tem que apertar pra baixo, tá vendo? Ó, ó. Eu coloquei numa vasilha pequena, que tem rodando. Aí eu vou marcar pra vocês quanto minuto eu fiquei batendo. Gente, quem tem tendinite, meu Deus do céu. Quem tem problema no braço, não tem como não, ó. Você tem que ficar apertando pra baixo, tá vendo? Ó, ó, ó. Tem que pegar essa parte aqui, ó, e apertar pra baixo e ficar apertando. Eu acho melhor na batedeira, né? Esse negócio aqui, ó. Haja abraço. Vou começar a bater aqui, vou marcar os minutos, aí eu vou falar pra vocês quantos minutos eu fiquei batendo, tá bom? Galera, tem 4 minutos que eu tô batendo. Olha aqui como tá indo, ó. A gente dói o braço demais. Ó, 4 minutos que eu estou batendo. Tá assim ainda, ó. E o braço cansa demais, ó. Você tem que fazer pra baixo, tá vendo? Ó, ó. Haja abraço. Vai balançar o celular. Ó. Vendo? Haja o braço. Já batido um com a mão, batido com outra. Galerinha, quase 15 minutos pra bater isso aqui. Meu braço doeu pra chegar. Ó, assim, ó. Uns 15 minutos. E o braço da gente dói demais. Demora. O meu gastou 15 minutos para chegar, ó. Olha só. E na hora que ele chegou 15, ele deu uma travada aqui, ó. Tá vendo? Aí, ó, ele começou. Ele deu uma travada, ó. Parou um pouco de funcionar. Quando ele tava totalmente batido, ó, ele parece que a gente coloca força, né, pra bater, ó. Ele deu uma travada. Gente, compre não. Não gostei. Avon, não aprovado. Cansa o braço, tá? Mas a gente cansa demais. Sem quem fica com o direito ou esquerdo, cansa muito. Eu acho, gente, batendo com um garfo é melhor ainda. É melhor ou na batedeira. Isso aqui é enganação, viu, gente? É enganação. Eu acho que pra fazer uma vitamina, achocolatada, deve, né, ser alguma coisa, mas pra bater gema demora muito. Fora o braço que dói. Gente, e quem tem tendinite? Quem tem dores no braço? Não aguenta, gente.
Isso aqui é só enganação. Eu acho que serve mesmo. É só pra fazer, né? É, vitamina e chocolatada, tá bom? Então, galera, quem gostou desse vídeo, deixa aquele mega like. E quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, compartilhe com seus amigos, tá? Toda vez que eu fizer um vídeo, vocês serão os primeiros a receber a notificação. Gente, isso aqui é só enganação, viu? Só enganação. Chegou no último, né? Que a gente faz tanta força pra bater, né, ó. Ele deu uma travada aqui, tá bom? Compartilhe com seus amigos. Quem for comprar, gente, é só enganação, que o braço dói demais. Precisa você fazer força pra poder bater, tá bom? A gente tem que bater, tem que ficar batendo ele assim, ó. Abaixando ele assim, ó. Pra ele rodar. Senão ele não roda, ó. Ó. Até travou, tá vendo? Então, gente, é só enganação. Beijos e até um próximo vídeo. Tchau! Galera, esqueci de falar pra vocês. Eu coloquei uma gema só. Gema não. Uma clara só. Imagine com duas claras. Aqui só tem uma clara só, tá bom? Vocês vão perguntar quantas gemas eu coloquei. Clara, eu coloquei só duas claras, tá?